24.com, να στο κοινάνε λάντι μπεστίως καντό, που να διετεγιώναν τα τουμάντο λουγάρ, ή αλγούν περσόνα που τα προτεστάντο, η λάντι την μπεστίως καντό. Detenção de três protestadores que estavam adilhando dos três cantores e destruindo o tráfico. Ruba, Raizó! Transmissão de AV24.com, bilhante de bestiários cantor, um três protestador, manifestante, com uma bandeira. Estava também meio arriba, e sempre a parte, estava subutilizando o tráfico. A polícia apresentando em sítio e a detenendo. Agora que o tráfico consegue com sua normalidade. Like, follow e share nos a web24.com para poder informar de tudo sucedido aqui na Aruba. A web24.com.